Sapips, o meu nome é Ditas Martins e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Desta vez estamos aqui com o Seifa. Como é que é, pessoal? Daqui vai o Seifa. A cozinha dele. Nós vamos aqui jogar uns SG, uns Survival Games, Ditas, aqui no Clube Craftmos. E ele está ali com a cabeça para cima, está a olhar para o céu, tão lindo. Agora olhar para o céu. Então, Só tem pão, é muito bom mesmo. a gente vê-se no primeiro Survival Games e até já. Vamos voltar. Olá. Estou a comer. Hello? Vamos para ali. Para ali, estás-me a ver? Para trás de Para trás mim? de ti. Yeah. Para a coisa da ice cream. O quê? Para aquelas Screen. bolinhas. Assim, bolas. Bolas, eu adoro bolas. Jogadas não posso. Está de cima da porcaria do chest. Esse cara não me deixava o chest. Hello. Tenho chest espada para ti, chest espada. Eu tenho uma machadinho. Toma, está aí uma espada de ouro dropada para ti. Roubaste as minhas calças de aranha, não gordo? Eu ia pensar que tinha as calças de aranha no inventário. E afinal, o gajo roubou as calças de aranha. Ih, espada de aranha, mano! Tá aqui uma cana de pesca para ti. Ouviste? Está aqui um Já tenho. gajo. Mata o menino. Então diz-lhe um boas. Não é meu amigo. Gordo. Mano, Qual não é a quero. espada que tens? Ah, tem que ir àquele chefe. De Iron! Tu que estás a fazer? Mano, eu estou cá em cima. Estou aqui a dropar coisas. Ah, não vou estar a comer enquanto está aqui. Ora, está aqui um gajo, quer matar. O gajo não, acho que o gajo não está. Amigo, olá, amigo. Então, está tudo, mano. Está Didi. O gajo nem me toca, nem me tocou, mano. Vai, Não me dizer que toca. eu tenho é aqui. Espera aí por mim, eu tenho a cena para ti. E agora, se alguém me desse por trás, eu ia ficar chateado. Porque o Duarte não é meu. Ele já está no outro lado do mapa. Olha aí, o copyright do lado. Fogo, meu. Copirateiro. Daí, Tenho sempre. Ender Pearl só para mim. Não gosto de ti. Para trás. E ias-me dar a Ender Pearl? Gosto muito Porra, não tá certo. de ti. Vai para casa. Tenho tanta sede e tanta comida. Eu não Tens água. gosto de ti. Tens aí uma espada de pedra que é melhor porque dá para dar crítico. Eu gosto muito de passar por aqui pelo Louco, e agora se desce com o arco. fogo. Olha aí, ó gordo. Eu não estou a ver nada, mano. Parkoureiro da minha terra. Mais uma espada. Eu tenho. Duarte, estou ao pé do fogo. Onde é que tu estás? Está ali. Aqui. Olha aqui. O que é que encontrei? Que é isto? Nunca tinha visto. Será que é uma trap? O que é que está aqui escrito? There are cheats inside. Vou deixar a porta. Está muito longe. Olha, aqui não há bolos, eu preciso de bolos. Eu tenho comida. Mas eu também tenho comida, mas eu não quero gastar. Bolos! Não. Bolos ali à frente! Porque eu sou gordo. Gordo quer dizer bolo.
Bora, temos de matar mais um para ir a DM. E se eu não quiser ADM, o que é que tu fazes? Olha, o meu rato bugou a vista. E há para disparar duas vezes. E disparou, olha, já estou habituado ao CS, mano. Cypher? Já quase não jogamos mais, né, cara? Fogo, mano. Passamos quase o verão inteiro. Eu disse assim, Eduardo, vai comprar CS, vai comprar CS. O gajo comprou e nunca mais quis parar de jogar CS. Na sério. É bem viciante, não é? É. Então quando chegar no nível 3, ui. Quantas que este gajo? Olha, só ficar aqui em chess. Lagaste. Olha, outra vez. Apanha rápido Peguei. este. Vou tentar apanhar este. Não, tem nada. Se é Tens spoiler. arco? Não, tenho. Tens Tens? dois setos, amor. Tens Tenho spoiler de quê? 20 minutos. Vamos Shane. a DM. Ok, até logo. Quero-me teletransportar Já para aqui. paraste que eu apanho sempre. Olha, Mandaste essa apanhei bro contra mim. Cai. uma. Ei, Para. tesouro! Burro. Estou a menos 3 corações. Estou Seta? lagado. Seta? Seta? Calma, calma. Vem para trás de mim, vem para trás de mim. Cara, morra, seta. Siga-se, vai nele, vai nele, vai nele. Estou lagado. Gosta Eu já porrada? te disse onde é a sempre. Cá está a fugir, mano. Morrer. Ei, mandar uma cena assim, GG! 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 Deixa eu só fazer aqui uma cena no meu telemóvel. E estás full? Não, vamos assim. Tens quantas coisas? Mete isto. Tira as calças de. Fica full chain com capacete de iron. Não, fica full chain com capacete de chain e só com um chestplate de iron. Ok? Dez Ah, não setas tem para calça cada. de chão. Tá aqui, tá aqui. 10 setas para cada um. Espada de iron. Toma, tá aí uma espada de iron. Eu tenho razão. Tá aqui comida, toma comida. Timers. Toma. Eu tenho menos que Não comigo. quer saber. Três. Calma, calma. Pera, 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 logo aí. Logo aí. Deixa eu só Peço passar desculpa, aqui pessoal. que eu Estou um vou bocadinho mais. constipado. Three. Two. One. Siga. Ah, velho, começar a spamar setas. Ai, mano, eu dei isso. Ainda por cima não estou a regenerar. Não está a Ninguém se contar os desperta! hits. Tá GG, está tudo bem. GG, guys. GG. Então, vamos lá para o Queimei segundo coração. Skywars. A sério! Yeah. Vamos lá para o segundo Skywars e até. Olá! Eu Ah. sou o Didas. E estamos aqui para o segundo Survival dos Games. Estava aqui os Parará, dois. pá, Survival! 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 Ai, é tanto chato que a gente tem para abrir, mano. Vai vendo aí de chess, mano. Não, já está tudo aberto. Olha, eu acho que não. Boa. Estou quase com o inventário cheio, mano. Para onde é que foste para trás? Onde é que tu foste? Já me estou a dar hits, mano. Uau, está aqui um gajo quase full dima! Pausa, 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 pausa. Duarte, vais morrer. Duarte, Duarte, Duarte. Duarte. O gajo está atrás de mim, pá. Continua. Mano. Morreste. Não, mas estou aqui a dois gajos. Ai, estou tão indo spawn, mas. Ah, dê-me alguma coisa de jeito. Morras depois do PVP que eu fiz para te salvar. Estou aqui bué gajo ao pé de mim, mano. Estou a metade da vida e não tenho comida, mas vou tentar ir até aí. Não, mano, vem até à cúpula. Sim, isso que eu estou a fazer. E só para uma cena, está-se bem? Será que é aquele gajo?
Estou cheio da comida, mano. Estou cheio da comida para ti. Eu não tenho comida nenhuma. Fã, viaja até 3 metros. E estão a mandar setas. Tenho uma espada de pedra para ti, mano. Acho que já estou morto. Mano, eu estou cheio da comida, meu. Tu nem tens noção a quantidade de comida que eu tenho. Vou morrer. Estou a meio coração. Aonde? Aonde? Já não consigo correr e o gajo está atrás de mim. Morri. Não. 3, 2, 1. Onde é que o gajo está? Está tipo uma coisa bem grande. Ok, calma que aqui está um buzz aqui. É o James do LIT. Estou fuleira. Posso ir ter com o gajo. Onde é que o gajo está? Está tipo um... Diz-me. Direciona-me. Mas eu não estou a ver, peraí. Já estou com poucos players. Okay. Tens uma team. Sério? Mas está bem, mal aqui. O gajo está aqui na cúpula. Já, foi aí que eu morri. Aqui? Já, está aí. Está aí, estão os três. O da chest plate. E o azul são time. Olha, tiro um outro lá embaixo. Achas que eu devo usar a Ender Pearl para aquele gajo? Já estão-se a mamar setas em mim? É, foi o gajo que me matou. Vou reiniciar o line que me estou a lagar tudo também. Está-se bem. Mas não vais vazar, não. Aí. Não. Só reiniciou a mãe. Fogo, se eu tivesse um arco, mano. Fumo! Teste de água quando está atrás de um gajo. Né? Yeah. Preciso pelo menos aqui. O gajo tem espada de imã, mano! Sério? Yeah. Matei espada de imã para mim, mano. Depois tens de pôr uma musiquinha por trás para ser mais alegre. Pam pam para pam pam para pam pam. Faz-te aí. Ei, mano, se eu tivesse um arco, meu, eu tenho um pack e 24 de setas. Nossa senhora. Ai, cegonha. Já vai, deathmatch, eu estou contra o meu time. Tá GG. GG para eles. Até para isto. Ah, mas tem que ir àquele. Não tem que ir primeiro àquele. Siga. Tem que ir primeiro ao gajo que está melhor equipado. Ok, mate-se por aí, mate-se. Mata tudo, bora, full vida. Será que está meu Duarte? Está. GG! Vamos lá para o terceiro Skywars e até já! Survival Games! Então, Duarte! Bora lá! É. Olha, por acaso, isto é bem bom! Yeah, isso é fixe! Eu já tenho isto, por acaso eu uso, é bacana!